Em uma pequena vila, escondida entre montanhas altas e vales floridos, havia um menino chamado Lucas. Lucas era conhecido na vila por sua sabedoria e bondade. Todos os dias, ele ajudava seus vizinhos e sempre tinha um sorriso no rosto. Apesar de sua pouca idade, ele já tinha uma inteligência afiada e um espírito brilhante. Certa manhã, Lucas estava caminhando pela estrada de terra que levava ao bosque quando se deparou com um burro cego e velho, chamado Paco. Paco fora um trabalhador incansável durante toda a sua vida, mas agora, com a idade e a cegueira, encontrava-se abandonado e sem rumo. Preocupado, Lucas parou e acariciou o focinho do burro. Olá, Paco, disse Lucas com uma voz suave e calorosa. Parece que você precisa de ajuda para encontrar o seu caminho. Paco, sentindo a bondade do menino, soltou um suspiro pesado e encostou a cabeça nas mãos de Lucas. Não posso ver para onde estou indo, Paco disse tristemente. Estou com medo de me perder para sempre. Lucas, decidido a ajudar, pensou por um momento. Ele se lembrou de algo que sua avó costumava lhe dizer: às vezes, as respostas que procuramos estão dentro de nós. Com essas palavras em mente, ele decidiu guiar Paco usando uma corda. Colocou-a gentilmente em torno do pescoço do burro. Eu vou ser seus olhos, Paco, Lucas exclamou. Vamos caminhar juntos, e eu vou mostrar a você que ainda há muitas coisas lindas para vermos ou sentirmos. Com cada passo que davam, Lucas descrevia a beleza ao seu redor para Paco. Ele falava sobre o som suave do riacho que corria, o aroma doce das flores silvestres e a brisa fresca que agitava as folhas das árvores. Paco começou a relaxar, seus ouvidos captavam novas sensações e uma nova esperança nascia dentro dele. Eles caminhavam juntos, dia após dia. Lucas nunca se cansava de compartilhar as maravilhas do mundo com um amigo de quatro patas. Com o tempo, Paco aprendeu a confiar mais em seus outros sentidos, descobrindo que ser cego não significava estar perdido. Uma manhã, ao chegarem ao topo de uma colina, sentiram o sol aquecendo seus rostos. Lucas parou e disse: Paco, às vezes o que não podemos ver é onde está a verdadeira beleza. Você pode estar cego, mas ainda vive no nosso mundo maravilhoso. Paco, grato pela amizade de Lucas, balançou a cauda alegremente. Ele havia encontrado não só um guia, mas um amigo.